Me absolva, padre, pois eu pequei. Antes de desistir de minha vida como sacerdote na Igreja Católica, ouvi essa frase em diversas ocasiões. Geralmente se tratava de casos de adultério, ofensas familiares, arrependimentos, nada muito incomum. Mas outras vezes era o prelúdio de casos realmente assustadores, que me fizeram em diversas ocasiões questionar a minha fé e a minha vocação. São esses relatos específicos que resolvi trazer para vocês. Pois agora que não carrego mais a batina, não recai mais sobre mim o segredo confessional. É óbvio que não vou revelar os verdadeiros nomes das pessoas envolvidas, tampouco o meu, pois não quero prejudicar a ninguém, muito menos fazer inimigos. Sendo assim, vocês podem me chamar apenas de padre. E a primeira história que escolhi contar envolve uma moça que aqui chamaremos de Juliana. Quando ela veio a mim, tinha apenas 16 anos de idade. Era de uma família protestante, tendo procurado o catolicismo por conta própria. Obviamente, isso causou confusões na cabeça dela, pois seus pais eram fundamentalistas ao extremo, e teria se posicionado contra o relacionamento de Juliana e um rapaz que não era membro da igreja. Diante de tantas negativas, o rapaz acabou desistindo e afastou-se de Juliana, que pela primeira vez desafiou os pais, recusando-se a frequentar os cultos até finalmente abandonar o evangelismo. Foi quando ela chegou até a minha antiga igreja. Na nossa primeira conversa, eu fiz de tudo para convencê-la a repensar. Afinal, era ainda muito jovem. Em breve conheceria um rapaz que agradaria não só a ela, mas também a sua família. Também salientei que conhecia seu pastor e sabia de sua idoneidade, pois era comum vê-lo participando ativamente de causas sociais. Mas ela estava irredutível, insistia muito. Sem mais perceber como dissuadi-la, acatei seu pedido e fizemos uma matrícula na catequese, para que desse início em sua iniciação católica. No fundo, eu acreditava que ela em breve repensaria as atitudes e regressaria à vida anterior. Mas com o tempo, ela foi se tornando cada vez mais ativa nas atividades da igreja. No dia de sua primeira comunhão, ninguém da família dela apareceu. Ela escolheu então seus padrinhos entre os membros da congregação. Em sua primeira confissão, me relatou que os pais a haviam desprezando e chegaram a confiscar a Bíblia com a qual a presentearam no aniversário anterior. Expliquei para ela que devia ter paciência, afinal seus pais só queriam o melhor para ela. Mas para meu espanto, ela me confidenciou que os odiava. Minha filha, não diga isso. Eu a adverti. Seus pais são seus amigos verdadeiros. Lembre-se do mandamento. Eles são dois ditadores, padre. Não querem uma filha. Querem um fantoche. Eu os odeio com todas as forças do meu coração. Desejo que morram. Já basta, filha. Aliei. Não posso admitir esses termos. Seus pais devem ser respeitados. Contenha-se. Ela ficou em silêncio. Pela grade de madeira, eu a via cabisbaixa, parecendo triste. Tenha fé, filha. Eu falei tentando ser conciliador. Logo isso vai passar. Passei-lhe sua penitência e logo que ela saiu, uma senhora assumiu o lugar e monopolizou toda a minha atenção tentando me convencer de que a esposa do filho não era uma boa pessoa. Dias depois, durante uma reunião do grupo de jovens, Juliana sofreu um desmaio. Eu estava no meu escritório preparando um texto para o sermão do domingo, quando uma das catequistas veio até mim. Padre, por favor, nos ajude. Deixei o trabalho e a segui apressado pelo corredor até chegar à sala que ocupavam. Juliana estava caída ao chão, amparada por uma colega. Uma outra moça segurava a mão dela. O que houve, meninas? Eu perguntei. Não sabemos, padre, disse uma das moças. Havíamos acabado de dar início à reunião. Enquanto rezávamos o credo, ela caiu e começou a se contorcer. Quando me abaixei, vi que ela movia os olhos por sob as pálpebras cerradas. Não haviam ferimentos em seus lábios e nem rigidez nos membros. Não havia sido uma crise epilética como pensei.
Toquei na sua testa e vi que também não havia febre. Juliana, tá me ouvindo? Perguntei. Nesse momento, ela agarrou os olhos e me encarou. Sorriu de um modo muito estranho, estendendo os lábios com força e dizendo para mim. Pensou no que eu disse, padre? Aqueles carrascos vão pagar caro. Ao terminar, revirou novamente os olhos e apertou com tanta força a mão da colega que a moça chegou mesmo a gritar, lutando para que a soltasse. Juliana então pareceu desmaiar de novo. Chamamos imediatamente uma ambulância, mas quando eles chegaram, Juliana já se sentia melhor, apenas um pouco pálida. Ela pedia desculpas insistentemente para todos, que por sua vez faziam questão de garantir que estava tudo bem. Quando entrei na sala e caminhei até ela, estranhei a sua atitude. Ela pareceu se encolher na cadeira. Como é que você tá, filha? Tudo bem? Ela sentiu. Acreditei que ela tivesse envergonhada pelo que havia me dito antes. Preferi não insistir. No domingo, quando ocupei o confessionário para atender ao público, ela foi a terceira pessoa a entrar no cubículo. Me perdoe, padre, eu pequei, disse ela com um acento diferente na voz. Fiz o sinal da cruz, beijei a estampa de minha estola e respondi. Abra seu coração, minha filha. Num gesto totalmente inesperado, ela começou a rir de uma maneira insana, trincando os dentes como se rosnasse. Os carrascos morreram, padre. Eu só quis que você soubesse. Suas rezas e conselhos furados não salvaram ninguém. Juliana, minha filha, do que você está falando? Mas a voz que me respondeu não era a dela. Era outra, estranha e grave. O que você acha, seu verme? Aqueles dois velhos patifes. Agora eles estão apodrecendo. Será um belo enterro. Ao se calar, ela despencou para o lado, caindo contra a porta que se abriu para o lado de fora, chamando a atenção de todo mundo. Rapidamente as pessoas mais próximas a socorreram. Enquanto isso, fiz um sinal para Marília, uma de nossas catequistas, que se aproximasse. Por favor, Marília, ligue para a casa dela. Avise aos pais sobre o que houve. Chame uma ambulância. A moça se afastou. Vi que Juliana continuava desacordada. Minutos depois, Marília retornou. A ambulância está vindo, padre, mas na casa dela ninguém atendeu. Um nó se formou imediatamente na minha garganta. Me lembrei das palavras daquela jovem, ditas minutos antes da confissão. Sem saber como agir, chamei o diácono João, que era um homem experiente por ali. Pedi que Marília lhe passasse os dados de Juliana e que ele fosse imediatamente até a casa dela. Os dois saíram tentando parecer discreto, mas nossos cochichos e expressões deixaram claro para todos os presentes que algo muito errado estava acontecendo e que aquele desmaio talvez fosse só a ponta do iceberg. Vi pela porta da frente quando João passou dirigindo. Logo após, a ambulância chegou e Juliana, ainda desacordada, foi removida para um hospital. Atendi as pessoas que ainda quiseram se confessar, mas estava tão preocupado que mal conseguia ouvir. Quando encerramos, retornei ao altar para a bênção final e encerramos a celebração. Após tirar a batina, segui apressado lá para casa paroquial, pois um dos coroinhas havia me dito que Marília tinha retornado sozinha e que precisava falar comigo urgentemente. Assim que adentrei a sala, vi pela expressão da catequista que algo muito ruim havia acontecido. Ela estava com os olhos vermelhos e inchados. Fazia um esforço para conseguir falar. Marília, onde está João? Ele ficou lá, padre. A polícia pediu que ele ficasse. Eu me assustei. Minha boca ficou seca. Polícia? Mas o que houve? Marília bebeu um pouco de água no copo que tinha à sua frente. Depois respondeu. Estão mortos, padre. Os pais de Juliana estão mortos. Sentados à mesa da cozinha. A casa estava aberta e os corpos estavam lá. À mercê das moscas. O João pediu a um vizinho que chamasse a polícia imediatamente.
Sem perder tempo, pedi o endereço e corri até o meu carro. Me dirigi até a casa o mais rápido possível. Ao chegar, já haviam duas viaturas. João conversava com os policiais igualmente abatido. Meu Deus, padre, gemeu ele só de me ver. É uma coisa horrível. Precisei mostrar meu documento ao policial para poder entrar naquela casa. Ele consentiu, pedindo para que eu não tocasse em nada. Realmente era uma cena medonha, menina Luísa. O pai era um homem de cabelos grisalhos e rosto fino, bem barbeado. Tinha a boca repuxada, como se no momento da morte a agonia fosse extrema. Os olhos estavam revirados para cima, numa expressão terrível. Na frente da camisa social e sobre a gravata, manchas amareladas e pedaços de macarrão. A mãe estava caída sobre o prato, com o rosto sobre os restos do que parecia ser um prato de sopa. Sobre a mesa estava uma panela e uma jarra de água. Um dos copos estava no chão, quebrado. Dentro da panela, afundada em sopa ressecada, estava uma Bíblia com as páginas todas destroçadas. Era um quadro claro de envenenamento. Precisei me encostar ao muro para não desmaiar. Contei aos policiais sobre o que havia acontecido à menina desde que a conhecera, omitindo a parte das confissões e a voz gutural com o qual ela me confessara o ato extremo. Após os esclarecimentos, fomos liberados e retornamos imediatamente à igreja. Nos dias seguintes, tivemos que depor. Mantivemos a história contando sobre o momento difícil que a família atravessava. Segundo nos informaram, ela não falava e recusava-se a comer, varando as noites com os olhos vidrados em direção ao teto. Ela permaneceu assim por mais alguns meses, até que numa manhã, as enfermeiras a encontraram sem vida, na mesma posição. A polícia apurou que a família já estava morta há 2 dias. Muito provavelmente haviam ingerido a comida envenenada na sexta noite. A quantidade de veneno de rato na sopa era tão grande que ambos morreram quase que instantaneamente. Ela ficou na casa por 2 dias, acompanhada dos cadáveres dos pais, saindo de lá apenas para ir à missa, quando me contou no confessionário sobre o crime. Mas eu sei muito bem o que ouvi naquela confissão. Aquela não era a voz de Juliana. Alguém estava ali, falando através da moça. Era uma personalidade antiga, faminta e maligna, que se aproveitou da fraqueza da menina para tomar o seu corpo e cometer aquelas atrocidades. Certamente Juliana estava sob o domínio do mais antigo inimigo da humanidade. Foi assim que eu vi pela primeira vez em 10 anos como padre a minha fé ser abalada. Eu ainda creio piamente na existência de Deus. Oro diariamente pedindo auxílio de Cristo, mas eu não posso seguir essa batalha. Eu não tenho forças. Depois de tudo que vi, nessa e em outras ocasiões que pretendo narrar para vocês, posso afirmar que uma grande batalha se aproxima e todos iremos testemunhar coisas realmente terríveis. Fiquem todos com Deus. Até breve. Um dos hábitos que eu mais lutei para manter na minha comunidade
foi a capelinha visitadora. Talvez vocês conheçam e quem sabe até ainda existe na região de vocês. É um antigo costume católico, onde uma pequena capela de madeira é passada de casa em casa pelas pessoas da vizinhança, que concordam em recebê-la. Geralmente tem a imagem da Santíssima Virgem, mas também pode ser a Sagrada Família ou o padroeiro da paróquia local. As capelinhas costumavam ter também um pequeno ofertório, onde as pessoas depositavam em seus donativos. Eu sempre achei esse costume algo muito saudável, uma forma simbólica de demonstrar que a igreja também ia até as pessoas. Para manter uma interação com os paroquianos, toda quarta eu visitava a casa onde a capelinha estava. Eram para ser visitas rápidas, após as 7 da noite. Mas as pessoas gostavam de conversar e eu também nunca abri mão de um cafezinho passado na hora, de modo que as visitas acabavam se prolongando até quase 9 da noite. A humildade e carinho daquelas pessoas me tocavam profundamente. Mesmo sendo de poucas condições, elas sempre faziam de tudo para agradar e ofereciam o que tinham de melhor. Os idosos contavam suas histórias, os jovens expunham seus sonhos. Hoje, afastado da vida sacerdotal, relembro com saudade daquelas noites de amizade. Em uma dessas visitas, cheguei até a casa de um jovem casal, que aqui darei o nome de João e Maria. Dois nomes muito simples, assim como eles. Eu havia realizado o casamento deles há 10 anos atrás e também havia feito o batizado de seus dois meninos, Júlio e Davi. Esses também não são os nomes reais. Costumavam frequentar as missas de domingo à tarde e também apareciam nos bingos e festas. Enquanto estávamos sentados na sala, conversando e tomando café, o menino Davi, de 6 anos, saiu de seu quarto. Reparei que ele usava um medalhão no pescoço, cuja corrente chegava até sua cintura. "Oi, Davi", cumprimentei. "Tudo certo?" Ele parou próximo à porta e ficou olhando para mim, sem nada dizer, com uma das mãos agarrada ao medalhão. Não parecia o mesmo garoto que após as missas soltava as mãos dos pais e corria para me abraçar. "Davi", falou o pai dele, "não seja assim, é o padre, venha tomar a benção." Mas ele não se moveu de onde estava. Reparei que o medalhão parecia de cobre e tinha o desenho de um olho egípcio. As laterais azuis já estavam desbotadas. "Tudo bem, João", eu comentei. "Acho que ele está me estranhando. Estou sem batina e fora da igreja." De repente, Júlio, o menino mais novo, surgiu na sala com o carrinho na mão. Em sua bochecha havia uma marca em forma de ferradura. Ao contrário de Davi, ele se aproximou de mim sorrindo, como sempre, e veio mostrar o carrinho. "Nossa, Júlio, que carro lindo! Mas me fale, o que aconteceu no seu rosto?" "Ele se pegou com Davi, padre", exclamou Maria. "O irmão deu uma dentada nele. Tive que separar esses dois." "Minha nossa, é sério isso? Me pareciam tão tranquilos. Por que brigaram afinal?" "Foi culpa minha, padre", interveio João. "Achei esse medalhão lá na casa que a gente está demolindo. Caiu do forro. Resolvi trazer para casa para mostrar para Maria. Quando Davi o viu, quis ficar com ele. Julinho se aproximou tentando pegar. Aí que a confusão começou. Essa foi a primeira vez que chegaram nesse ponto." Enquanto o pai falava, Davi permanecia no mesmo lugar, agarrado àquele medalhão, cochichando algo consigo mesmo. Conversamos mais um pouco e deixei a casa deles por volta das 8:30 da noite. No domingo seguinte, enquanto realizava a missa, vi João e Júlio no terceiro banco. Maria e Davi não estavam por perto. Ao fim da celebração, como de hábito, eles vieram me cumprimentar. "Que bom que vieram", eu disse. "Mas onde é que está o resto da família?" "A Maria voltou com Davi, padre. Ele não queria vir, pois eu não deixei ele vir com o tal do medalhão. O senhor acredita que no meio do caminho ele começou a passar mal? Chegou até a vomitar. Deve ser alguma virose." Procurei confortá-lo. Disse que se precisasse de algo, bastava me ligar. Passado alguns dias, João apareceu na igreja sozinho. Após a missa, ele veio até mim, parecendo nervoso. "Padre, podemos conversar?" "Mas é claro, João, tô aqui para isso." Indiquei o primeiro banco e nos sentamos.
Ele esperou que algumas pessoas se afastassem e me disse: Padre, nem sei como começar, mas acho que há algo errado com Davi. Pela tensão na voz dele, reparei que estava perto de chorar. Mas o que há de errado, João? Ele está diferente, padre. Tem agido estranho. Não conversa com a gente, não brinca com o irmão, não assiste a desenhos. Mesmo sendo religioso, eu buscava sempre ser racional. Mas você tem ideia do que possa ser, João? O que pode ter causado tudo isso? Foi então que eu percebi que ele estava realmente prestes a chorar. Seus olhos se encheram de umidade. Eu sei que vai parecer loucura, padre, mas desde que trouxe aquele medalhão para casa, meu filho se transformou. Ele cochicha sozinho, gargalha do nada. Durante a noite, o surpreendo sentado na cama, imóvel, no escuro. É claro que eu conheço muitas histórias de objetos amaldiçoados, só que eu preferi não comentar com ele. Apenas lhe falei. Se você acredita que o medalhão seja o problema, filho, faça ele se distrair com outra coisa. Afaste-o daquilo. Esconda. Guarde por um tempo. Veja se dá resultado. Ele me agradeceu, pediu a bênção e saiu. O folclore sobre objetos amaldiçoados é vasto no mundo inteiro. Tem o diamante Hope, o carro do falecido ator James Dean, o livro de São Cipriano. Só que naquela hora admito que a única coisa que pensava era que Davi estivesse apenas enciumado com a presença do irmão mais novo. Até que na sexta-feira, João reapareceu na igreja por volta das 5 horas da tarde, pedindo para falar comigo urgentemente. O abatimento no rosto dele era nítido. Sem dizer nada, ele meteu a mão no bolso e tirou o medalhão, soltando-o sobre a mesa. Pude examiná-lo então melhor. A corrente estava toda escurecida, precisando obviamente de polimento. O pingente, um pouco menor que a palma da minha mão, era redondo, com o desenho daquele olho egípcio sobre um fundo azul desbotado. Essa é a razão de tudo, padre. Só pode ser. Mas o que é que houve, João? O menino está endoidando de vez. Tirou o periquito da gaiola e matou o bicho enforcado. Aquela passarinho era o xodó dele. Tudo começou depois disso. Eu ouvi ele falar enquanto olhava para o medalhão sobre a mesa. Segurei ele sob a lâmpada da luminária mais próxima para examinar melhor. Para mim não passava de um adorno barato. Só que naquele instante decidi tentar algo. Olha, João, se você acredita mesmo nisso, filho, sugiro que vá agora mesmo à ponte e jogue isso na parte mais escura e profunda do rio. Tire isso da sua casa hoje mesmo. Só que quando eu terminei de falar, os folhetos que estavam no suporte ao lado da porta voaram pelo chão, como se uma lufada de vento as carregasse. Tá vendo, seu padre? Gemia João pegando as folhas. Tá vendo só? Essa coisa tá com algum encosto. Faça o que eu disse, João. Livre-se disso imediatamente. Estarei rezando por sua família. Ele agradeceu, apanhou o medalhão e saiu. Vi quando ele subiu na bicicleta e desceu a rua, indo na direção do rio poluído que cortava o bairro. Ajoelhei-me imediatamente no altar, pedindo a Deus que intercedesse por aquela família e que os livrasse de todo o mal. Na mesma semana, João voltou à igreja. Tinha as mãos esfoladas e um corte acima da sobrancelha. Contou-me que enquanto pedalava até a ponte para dar sumiço no medalhão, sofreu uma queda terrível. Falou que a corrente da bicicleta simplesmente travou e ele espatifou-se no chão, se ferindo daquela forma. No entanto, correu e conseguiu jogar aquele objeto nas profundas águas barrentas. Segundo ele, Davi teve uma febre muito forte naquela noite e vomitou diversas vezes. Só que ao amanhecer, já havia se recuperado e até brincou com o irmão. Falou que o menino chorou muito pelo passarinho. Disse que ele parecia não se lembrar de nada e que eles preferiram dizer que o animal havia escapado. Agradeci a Deus imensamente pela paz ter voltado para aquela família, mas me preocupei muito. Aquele objeto ainda está lá. Na lama, no fundo daquele rio, esperando até ser reencontrado.
Sempre tive o hábito de, após as missas, passar um tempo conversando com os paroquianos. Para mim, ser padre significava ser amigo da comunidade, e não alguém com um cargo especial, que deve ser visto como intocável ou procurado somente em ocasiões específicas. Apesar do cargo, minha natureza sempre foi ser brincalhão e divertido. Eu ria com os paroquianos, brincava com as crianças, nas festas até tocava sanfona junto com a banda no palco. Deus é silêncio respeitoso, mas também alegria convidativa. Pelo menos ao meu ver. Digo isso porque sei que tem muitos religiosos que pensam diferente, mas cada um tem o seu jeito. Eu sempre fui alguém muito próximo das pessoas, fiz muitos amigos e sei que em diversos momentos ajudei a enfrentar os momentos difíceis de suas vidas. Mas houveram também ocasiões em que me vi tão sozinho diante do inexplicável que, se não fosse minha fé, teria enlouquecido no mesmo instante. Eu era pároco numa cidade interiorana. Certo dia, após a novena de quinta-feira, eu vi entrar na igreja um rapaz de uns 17 anos. Ele usava uma camisa batida, porém limpa, calças jeans surradas e chinelos. Segurava um boné nas mãos, apertando como se tivesse nervoso. Assim que as pessoas saíram da igreja, ele se aproximou meio sem jeito, como se não soubesse que modo me abordar. Percebendo que ele não conseguia dar o primeiro passo, me adiantei. Boa tarde, rapaz. Posso ajudá-lo? Tarde, seu padre. Começou ele, olhando para baixo. Eu queria conversar um pouquinho com o senhor, pode ser? Era a primeira vez que me encontrava com alguém tão tímido daquele jeito. Na certa, ele vivia na parte rural do município, lá perto das colônias. Não estava acostumada a se dirigir às pessoas de fora de seu convívio. Mas é claro, meu filho, eu lhe disse. Vamos nos sentar aqui no primeiro banco. Como é o teu nome? Ele sentou-se, deixando o boné de lado no banco e juntando as mãos sobre as coxas. Meu nome é Alcides. Sabe o que é, seu padre? Lá em casa tem uma pessoa muito doente. Eu assenti. Tentava não encarar para não deixá-lo ainda mais nervoso. Sinto muito, filho. Quem é a pessoa adoentada? É meu avô, padre. Na verdade, ele já está quase morrendo. Entendi que deveria ser um caso de extrema unção e que o jovem queria que eu fosse até lá para abençoar o moribundo e confortar a família, algo muito comum nessas situações. Lamento por seu avô, meu jovem. Como ele se chamava? Talvez eu o conheça. Nesse momento percebi que ele parecia ainda mais nervoso. Cheguei a acreditar que ele iria se retirar, pois fez menção de se levantar do banco. O nome dele é Gervásio Bento, seu padre. Eu não pude evitar minha expressão de espanto e o jovem percebeu. Gervásio Bento, ou Caboclo Bento, como muitos chamavam, era um afamado feiticeiro da área rural, conhecida como Charqueada, longe das colônias. Sua fama corria até em outros municípios. Diziam que a magia dele era capaz de coisas incríveis, como localizar dinheiro perdido, afastar pragas de plantações e até mesmo destruir inimigos. Suas garrafadas eram muito procuradas para diversos males. Segundo alguns, era também aborteiro. O povo contava que um fazendeiro da região tentou tomar as terras onde o velho vivia, em épocas passadas. Acabou morto do dia para a noite. Quando foram retirar o corpo da cama, viram duas cobras cascavéis deslizarem dos cobertores e arrastarem-se para fora, sem nem dar atenção às outras pessoas. É, seu padre, eu sou neto daquela peste, falou o rapaz. Não diga isso, meu filho, eu interrompi. Seu avô está no fim da vida, deixa o julgamento para Deus. O jovem assentiu, mas continuou. Ah, padre, me desculpe. Eu sei que não é certo, mas o senhor não tem ideia do que a gente viveu na mão daquele infeliz. Ele fez eu e meus irmãos bebermos misturas de ervas que faziam mal danado. Nos mandava roubar peças de roupa dos varais das pessoas para fazer as mandingas encomendadas. Durante a noite, a casa virava um verdadeiro inferno. A gente escutava grito, choro de criança, até que ele berrava para parar e então tudo silenciava. Nosso quintal tá cheio de ossada, de gente e de bicho. Minha irmã de 10 anos não fala, padre. Tem medo de absolutamente tudo. Eu até acredito que meu pai sumiu de casa por medo dele. Eu apenas ouvia,
Podia notar o desespero daquele jovem consumido pelo ambiente tóxico em que fora criado, cercado por crendices e superstições. Deixei que ele falasse. Merecia ser ouvido. Quando terminou e pareceu se acalmar um pouco, eu perguntei. Eu entendo, Alcides, mas seu avô não era um frequentador dessa igreja. Eu mesmo só o vi uma vez, passando por mim a cavalo. Como é que eu poderia ajudar? Padre, a gente quer que o senhor dê a unção dos moribundos para ele. Minha mãe tem certeza de que se não fizer, ele vai ficar nos atentando depois de morto. Eu te peço, padre, por favor, ajuda a gente. Eu tive tanta pena. Naqueles tempos ainda não tinha visto as coisas que vou relatar para vocês e acreditava que o mundo, apesar de tudo, ainda tinha salvação. É claro, rapaz, eu farei o que for preciso. É só você me avisar. Quando ele vier a falecer, eu vou lá e dou a unção final. Na verdade, ele já morreu, padre. Aquela coisa morreu hoje de manhã, depois de gritar a noite toda. Eu não contei a verdade por medo do senhor não querer me ouvir. A história ficava cada vez mais estranha, Luísa. O rapaz realmente acreditava que o vô era alguém tão perverso que não encontraria paz nem mesmo depois da morte. A charrete está aí fora, padre. Se o senhor aceitar, a gente pode ir agora. Avisei meus auxiliares, peguei os paramentos necessários na sacristia e o segui. O trajeto da carroça levou mais de meia hora, até que por fim deixamos a cidade. Depois pegamos uma estradinha e andamos mais uns 20 minutos. Sou obrigado a reconhecer aqui que senti um frio na barriga quando chegamos. Era um casebre de barro, num quintal mal cuidado. Não havia criações de nenhum tipo. Só uma horta pequena com alguns pés de couve. A árvore ao lado da casa estava seca e morta há tempos, com os galhos retorcidos feito garras. A mãe de Alcides era uma mulher miúda, de olhar tristonho e uma aparência muito sofrida. Se aproximou de mim e falou baixinho. Abença, seu padre. Deus abençoe, senhora. Sinto muito pela sua perda. A mulher nada respondeu. Ao lado dela, a filha mais nova manteve a cabeça baixa. Alcides me acompanhou até o quarto e puxou a cortina que separava o quarto dos outros cômodos. O corpo do homem sobre a cama era esquelético. A pele escura e fina mal escondia os ossos. A boca e os olhos estavam semiabertos no rosto que lembrava mais uma caveira. Aquele corpo não era nem a sombra do temido caboclo que um dia cruzara comigo na cidade. Um homem alto, forte, de olhar penetrante, cuja simples menção do nome causava arrepios nas pessoas. Abri a maleta e coloquei a minha estola roxa. Depois comecei a proferir a oração. Foi quando comecei a ouvir aqueles estalos. Era como se o corpo estivesse se contorcendo. Tentando ignorar aquilo, fechei os olhos e prossegui com a unção. Só que de repente ouvi a voz de Alcides dizendo: Minha Nossa Senhora, padre! Abri os olhos e olhei para o defunto. Foi quando vi, tomado de horror e repulsa, da boca, nariz e olhos do morto começarem a sair grossas gotas de sangue que escorriam deixando linhas vermelhas em sua pele. Logo após, dos braços dele começaram a brotar pregos enferrujados que vinham de dentro para fora, como se fossem empurrados por uma força sobrenatural sinistra. Os pregos caíam e rolavam pelo chão de terra batida. Eu estava tão chocado que até interrompi a oração. Quando consegui me recuperar, continuei. Quando pronunciei o amém encerrando a unção, uma aranha escapou por entre os lábios do cadáver, escalando seu rosto e desaparecendo na cama. Alcides, parado à porta, em completo estado de choque, tremia e me olhava. O senhor viu também, seu padre? O senhor viu, não foi? Esse homem aí era o próprio coisa ruim. Se acalme, filho. Providencie o sepultamento de seu avô. Cuide de sua família. Alcides me levou de volta até a minha igreja. Fizemos a viagem toda de volta em silêncio, digerindo cada um à sua maneira aquele evento bizarro. Naquela noite rezei a missa em intenção àquela família, mas algo em mim havia se quebrado. Minha fé foi arranhada pela presença daquela atmosfera maligna ao redor daquele terrível cadáver.
Mal sabia eu o que ainda me aguardava futuramente. Todas as manhãs, às 5 em ponto, eu já estava diante do meu altar pessoal, no meu quarto, fazendo minhas orações. Após isso, eu segui até a cozinha da casa paroquial para preparar o meu café. Já por volta das 6:30, eu dava início às minhas atividades diárias. Me lembro de estar chegando à igreja para ajeitar tudo para a missa das 8, quando um jovem coroinha, que aqui chamaremos de Paulo, chegou a mim dizendo: "Bom dia, padre. Acho que aconteceu alguma coisa aí no cemitério. Tá cheio de gente, tem até polícia." Eu bem que tinha ouvido ruídos estranhos na madrugada, mas como antes de me deitar havia tomado 2 antialérgicos, eu fiquei bastante sonolento, de um modo que não dei a atenção necessária. "Mas o que será que aconteceu?" eu questionei. "Sei não, padre", respondeu ele. "Será que tentaram roubar alguma coisa?" Eu dei de ombros, assim como ele não fazia ideia do motivo. Aquela era uma cidade pacata e a polícia raramente era solicitada. Em torno das 7:40, os paroquianos já estavam tomando assento. Como de hábito, as senhoras que na cidade eram conhecidas como beatas ocupavam o primeiro banco da igreja, usando seus véus, segurando seus terços, enquanto olhavam para as outras pessoas com ar de reprovação. Eu conhecia e respeitava muito a fé que elas tinham, mas em mais de uma ocasião já havia lhes passado uma reprimenda por conta de fofocas e impertinências. Naquela manhã, contudo, elas pareciam distraídas com outra coisa, a tal ponto que nem se viraram para ver os que estavam chegando. Ficavam cochichando entre si, alternando as expressões entre espanto e um pesar fingido. Dei início à celebração e procurei esquecê-las, afinal, se algo as incomodava, inevitavelmente eu saberia, pois viriam me contar como se fosse algo de suma importância. Ao término da missa, no entanto, elas deixaram a igreja, como todo mundo, parecendo até meio apressadas. Concluí a organização na sacristia e saí pela porta lateral. Foi então que vi, do outro lado da rua, que em frente ao cemitério, ainda estavam algumas pessoas e até mesmo a viatura da polícia. Decidi checar, acreditando ser algum caso de roubo ou vandalismo. Reconheci imediatamente o policial que montava a guarda. Era o soldado Clóvis. Sua filha fazia catequese com a gente. "Bom dia, soldado. O que aconteceu?" "Bom dia, padre. A benção. Parece que andaram revirando um túmulo. O delegado me pediu para ficar aqui no portão. Ele está lá dentro com o coveiro." Perguntei ao policial se poderia entrar, já que o cemitério ficava no terreno que pertencia à igreja. Ele assentiu. Eu então passei por aquele portão. Depois de caminhar um pouco pelo cemitério, encontrei o delegado, um velho conhecido. Ele estava conversando com Fidel, o coveiro daquele cemitério. Apesar de apreciar uma cachaça, era um homem de boa índole, já trabalhava há mais de 20 anos ali. "Bom dia, senhores." Eu os saudei. "O que foi que houve?" Foi o delegado que respondeu. Apontou para o ossário de gavetas construído no fundo do cemitério, que ficava paralelo ao muro. "Bom dia, padre. O senhor acredita que alguém abriu o gavetão e roubou um cadáver?" "Meu bom Jesus!" Eu reagi assustado. "Mas isso é um sacrilégio!" Fidel apontou para o compartimento de tampa quebrada, onde estavam algumas tábuas quebradas. Depois falou para mim. "Pois é, padre. Cheguei hoje de manhã e achei essa barbaridade. Deve ter sido de madrugada. O caixão estava todo arrebentado, tem nem sinal do corpo." Pelo pouco que pude ver, os pedaços de madeira já estavam deteriorados. Não era um túmulo recente. Me perguntei o que é que poderiam querer com um corpo putrefato. "Quem estava sepultado nesse túmulo?" eu perguntei.
Um rapaz. O nome dele era José Mendonça, respondeu o delegado. É filho de uma família lá da colônia do Ribeira. Morreu faz uns 10 anos. Já mandei avisar os parentes. Conversei mais um pouco com os dois e deixei o cemitério. Ao passar pelo portão, reparei que entre as pessoas que observavam estavam as nossas beatas. Disseram que roubaram o corpo do filho da Florência, padre. É verdade? Perguntou Dona Odete, uma das beatas. Infelizmente, um túmulo foi violado sim, Dona Odete. Respondi tentando parecer neutro. Bem que aquele traste não merecia mesmo ficar em terreno sagrado, junto de gente de bem. A autora desse comentário foi Dona Adelaide, que era uma espécie de líder do grupo daquelas senhoras. Me voltei para ela e respondi. Dona Adelaide, mais respeito, por favor. A senhora tem ideia do sofrimento dessa família? De que é que adianta viver na igreja e ter esse tipo de pensamento? Ela fez o sinal da cruz e me respondeu. O senhor diz isso porque não conhecia aquele dito cujo. Quando ela fez menção de continuar, pedi licença e me afastei. Até o meio da tarde, imerso nos meus afazeres, já tinha esquecido daquele assunto. Até que mais de 1 mês e meio depois, perto das 22h, alguém tocou a campainha da casa paroquial. Eu estava na sala assistindo um jogo de futebol. Quando olhei pela janela, vi um rapaz parado no portão. Eu não conhecia, por isso fiquei parado na porta. Ainda estava abalado pelo ocorrido da última extrema-unção que realizara, e a notícia do roubo do corpo ainda corria pela cidade. Boa noite, eu falei sem sair. Como é que eu posso ajudar? Boa noite, padre. Meu nome é Josias. O senhor não me conhece, mas eu vivo na colônia do Ribeira. Será que o senhor tem um tempo? Ainda desconfiado, caminhei até o portão. Vi que se tratava de um jovem loiro, alto, de fortes traços poloneses. Desculpe pelo horário, padre, mas acreditei que talvez essa fosse a única forma de conversar pessoalmente com o senhor sem ser interrompido. Destranquei o portão e pedi que ele entrasse. Quando nos sentamos no sofá e ele começou a dizer o motivo de sua visita, percebi o porquê de tanta reserva. Seu padre, o corpo que está todo mundo dizendo que foi roubado era do meu irmão mais velho, José, que morreu há quase 16 anos, foi assassinado. Eu desliguei a TV focando minha atenção nele por completo. O corpo não foi roubado não, padre, prosseguiu o rapaz. Meu irmão foi uma pessoa muito má em vida. Antes de morrer, minha mãe rogou uma praga nele. Apesar de ainda não estar conseguindo ligar os pontos, preferi não interrompê-lo com perguntas. Uns dias antes de morrer, minha mãe se meteu numa briga entre ele e minha irmã Jussara, pois ele teve a coragem de sacar uma faca para fazer uma besteira. Ele era muito agressivo. Quando bebia, ainda piorava. Ele teve coragem até de esbofetear nossa mãe e seu padre. Foi então que meu pai botou ele para fora. Mas antes que ele saísse, minha mãe disse que um bicho ruim que nem ele, nem a terra iria querer, que ele não teria paz nem depois de morto. Ela se arrependeu depois, mas meu irmão já tinha partido. Alguns meses depois acabou levando um tiro, numa briga em outra cidade para onde tinha ido. Quando percebi que ele parecia ter concluído uma parte da história, perguntei. Mas Josias, o que isso tem a ver com o sumiço do corpo do seu irmão? O garoto secou os olhos úmidos com as costas da mão e falou. O cadáver não foi roubado não, seu padre. Ele saiu de lá andando. O infeliz virou corpo seco. Em outras ocasiões eu teria desacreditado naquela história. Mas depois do horror que testemunhei ao dar a benção ao corpo daquele velho feiticeiro, eu estava mais propenso a crer no que antes considerava impossível. Como assim, Josias? O que é corpo seco? Não estou entendendo. Se tem uma coisa que pega é praga de mãe, seu padre. Ainda mais com alguém como José. Aquilo era uma bisca de verdade, não deu outra. Desde que saiu da cova, tem assombrado os lados da nossa casa. Meu pai já viu um. Meu tio já viu também. Os cachorros latem a noite toda, apavorado. Eu não vi ainda, mas ninguém tem mais dúvida. É ele mesmo. Como de hábito, tentei ser racional dentro do possível, diante daquela história que estava ouvindo. Mas filho, seu irmão já morreu há 15 anos.
porque isso começou só agora. Porque minha mãe morreu, padre, na semana passada. Enquanto ela viveu, ela encomendava novenas para a alma dele. Foi enterrada na cidade onde nasceu. Por isso que o senhor não sabia. Mas já deve ter visto aqui nas listas de intenções da novena quando está escrito: peço pela alma de meu filho, que Deus lhe perdoe e guarde. Sim, é verdade. Eu já tinha visto aquilo várias vezes. Nunca me interessei em saber o motivo daquela intenção não identificada. Mas realmente não tinha visto na última novena. O senhor rezou pelo meu irmão todos esses anos sem saber, padre. Minha mãe preferiu não colocar o nome, porque sabia do falatório. A prima dela, uma senhora chamada Adelaide, frequenta essa igreja. Eu entendi naquela hora o porquê dos comentários maldosos da Beata, na ocasião do sumiço do corpo. Ela conhecia o rapaz e sua história. Mas o que posso fazer por você e sua família, Josias? Preciso que volte a rezar por ele, padre. Se fizer isso, ele vai perder força. Quando isso acontecer, o corpo vai cair em algum lugar. E se a gente conseguir encontrar, vamos queimá-lo e acabar com tudo. Eu prometi ao jovem que o faria. Também o faria pelo descanso de sua mãe. Josias agradeceu e saiu. Durante o resto daquela semana, ofertei as celebrações todas à alma daquele rapaz e não apenas a novena. Fiz questão de citar o nome dele sem dizer os motivos. Do primeiro banco, sempre que ouvia, Dona Adelaide fazia cara feia. Dias depois, Josias voltou a me procurar. O cadáver de seu irmão foi encontrado na mata, próximo ao sítio deles. Foram os urubus no céu que chamaram a atenção. Eles seguiram para lá onde o localizaram. Foi queimado e as cinzas jogadas no rio. Pedi a Deus que aquelas almas finalmente encontrassem descanso. Mas em meu íntimo eu começava a achar que para certas almas o descanso nunca vai existir. Muitas vezes, a fé mal administrada pode nos tornar cegos para aquilo que está bem diante de nossos olhos. Hoje, analisando as coisas já sem a batina, penso se isso não acaba nos poupando de testemunhar o horror de cada dia. Quando isso ocorreu, eu já não era noviço de antes. Já tinha testemunhado certas coisas que me fizeram rever os meus conceitos. No entanto, mantinha-me muito fiel aos dogmas católicos, que me faziam crer que o mal era algo isolado, como eu fui inocente. Na vizinhança da igreja vivia uma senhora chamada Rosélia. Ela vivia relativamente bem, pois possuía imóveis de aluguel que lhe garantiam a sobrevivência e até mesmo uma condição melhor. Ela nunca foi muito de frequentar a igreja, mas costumava aparecer nas festas e eventos. E quando nos encontrávamos pelas ruas, ela sempre me parava para conversar. Era uma mulher muito ligada a tratamentos de saúde alternativos e remédios naturais. Seu terreno era repleto de ervas de todos os tipos, além de flores e árvores. Em mais de uma ocasião, me brindou com garrafadas medicinais que ela mesma tinha produzido, quando soube que eu estava sofrendo com uma bursite. Junto com ela, em sua casa, vivia uma jovem chamada Mira, que tinha uns 15 anos de idade, que lhe servia como diarista, acompanhante e outras coisas. Mira era uma jovem bonita, cabelos castanhos, pele clara. Apesar de tímida, costumava ser muito gentil no trato com as pessoas. As duas aparentemente davam-se muito bem. Porém, em certa ocasião, Dona Rosélia começou a mostrar um certo abatimento. Os olhos dela estavam fundos e ela já não era vista pelas ruas. Nem mesmo apareceu na reunião pública na praça em frente à igreja, sendo que em ocasiões passadas costumava ser uma das mais eloquentes e participativas, cobrando da prefeitura as melhorias na cidade. Certo dia, enquanto fazia compras, a encontrei no mercadinho. Reparei que ela tinha perdido muito peso, o cabelo parecia fino. Bom dia, Dona Rosélia. Como vai a senhora? Mira, que estava um pouco à frente, verificava alguns enlatados. Já estive melhor, seu padre, respondeu Dona Rosélia, mas acho que dessa vez a coisa deve ser um pouco mais complicada. A senhora devia procurar um médico, eu recomendei. Ela assentiu, parecendo contrariada, me falou.
A Mira disse a mesma coisa. Mas eu não gosto de médico, o senhor sabe. Enche a gente de química. Aqueles remédios são todos uns venenos. Sorri para ela tentando parecer amistoso diante do ceticismo. A senhora até tem razão, mas às vezes é preciso. Não podemos viver só de fé, infelizmente. Ela sentiu mais uma vez e quando peguei em sua mão, ao nos despedirmos, reparei que estava muito fria. Antes de nos afastarmos, ela brincou. Padre, eu sei que eu não sou a melhor das católicas, mas se não for pedir demais, conversa com Deus para ele me dar uma ajuda. Segunda que vem eu tô indo para a capital fazer os exames. Reparei que mesmo tentando não demonstrar, ela estava preocupada. Sempre foi uma mulher vaidosa e cheia de vida, que até para passeios rápidos gostava de usar seus colares e anéis vistosos. Pode deixar, dona Rosélia. Vamos rezar pela senhora, viu? Vai ficar tudo bem. Depois desse encontro, eu só voltei a revê-la quase 2 semanas depois, quando saí para realizar minhas visitas da capelinha. O abatimento era agora mais nítido. Ela caminhava apoiada em Mira, que a segurava pelo braço, com toda a paciência do mundo. Ao me ver, ela disse: "Pois é, padre, a reza não deu jeito, é câncer." Ao ouvir aquilo, fiquei com muita pena dela. A confirmação do diagnóstico terrível a deixara muito fragilizada. "Meu Deus, dona Rosélia, sinto muito. O que foi que os médicos disseram?" Ela fez um gesto de pouco caso com a mão. "Querem que eu faça a tal da quimioterapia. Sabe o que eu disse, padre? Nem pensar que eu me enveneno com aquela desgraça. Vou resolver isso sozinha." Estranhei muito aquele comentário. Cheguei a achar que ela estava pensando em fazer alguma besteira. "Mas, dona Rosélia, as sessões de quimio são o tratamento mais indicado nesses casos. Se for tratado no início, suas chances de cura são muito boas." Só que ela me interrompeu. "Que nada, padre. Se eu fizer aquilo, aí é que eu morro de vez. Já tô tomando minhas garrafadas de raiz e fazendo meus banhos de erva. Já na sexta que vem vou visitar o Caboclo Bento, lá na Charqueada. Dizem que ele dá jeito pra tudo." Sim, vocês ouviram bem. Esse é o mesmo homem que tempos depois eu veria o cadáver expelir pregos da pele durante a extrema-unção. Só que naquela ocasião eu conhecia apenas a reputação dele. Ao nos despedirmos, desejei a ela melhoras e lhe pedi: "Dona Rosélia, continue seu tratamento. Eu sei que a senhora tem suas convicções, mas não dê as costas para os médicos. Tente conciliar as coisas." "Eu já me decidi, padre", ela respondeu. "Vou me livrar dessa doença do meu próprio jeito." Não querendo aborrecê-la, me afastei. A festa do padroeiro foi realizada. Como eu esperava, Dona Rosélia não veio. Acreditei que talvez a tivesse internado. Mas qual foi a minha surpresa ao encontrá-la quase 2 meses depois? Estava caminhando pela rua. Apesar dela parecer um pouco fraca, já estava mais animada e sorriu ao me ver. "Boa tarde, padre. Como está o senhor?" A voz lhe saía um pouco rouca, mas já bem diferente do sussurro fraco de nossa última conversa. "Eu tô bem, dona Rosélia. Pelo visto, a senhora também. Fez as sessões?" "Que nada. Fiz o que disse o senhor que faria. Procurei o Caboclo Bento. Ele que me ajudou. Logo vou estar como nova. O senhor vai ver." Ao ouvi-la dizer aquilo, me lembrei das diversas pessoas que, acometidas de doenças terminais pouco antes de morrer, passam a ter ligeiras melhoras. Não cheguei a estranhar o fato de que ela estava sozinha. Mira, que sempre a acompanhava, não estava por perto aquele dia. Alguns dias depois voltei a encontrá-la. Dessa vez estava na feira. Eu escolhi algumas frutas quando alguém tocou no meu ombro por trás. Ao me virar, deparei-me com ela. Seu rosto estava plenamente recuperado, o cabelo viçoso, preso por uma tiara enfeitada. Ela sorria, parecendo repleta de saúde. Em compensação, ao seu lado, a jovem Mira era fraqueza em pessoa. Seu rosto jovem estava magro e cheio de manchas. Os braços finos e ossudos mostravam as veias saltadas. Ao perceber a forma como eu olhava para aquela jovem, Dona Rosélia exclamou: "O senhor vê como são as coisas? Eu tô cada dia melhor e Mira começa a adoecer. Parece que pegou uma virose." Algo naquele instante me pareceu muito estranho. É claro que eu me sentia feliz pela recuperação de Dona Rosélia, mas temos que ser realistas. Um câncer em estágio de metástase não se cura daquela forma, ainda mais sem tratamento.
Reparei que Mira evitava me olhar nos olhos, como se o fato de não estar bem lhe desse vergonha. Era uma moça muito humilde, coitada, criada lá nas colônias. Fiquei com aquilo me martelando os pensamentos por vários dias. Dona Rosélia voltou a ser vista por todos nas ruas. Sempre que era questionada sobre sua saúde, dizia que as garrafadas de ervas e o benzimento do afamado caboclo Bento haviam curado. Mira já não acompanhava mais. Na semana seguinte, eu me dirigi até a casa de um paroquiano para fazer a bênção do lar. Ao passar em frente à casa de Dona Rosélia, vi alguém sentado num dos bancos junto à parede da frente, perto do jardim da casa dela. A princípio, acreditei ser uma pessoa idosa, mas ao olhar mais de perto, percebi que era a Mira. Seus olhos quase haviam sumido nas olheiras escuras. O cabelo estava completamente seco, opaco, o rosto marcado e anguloso. Ela trazia um cobertor sobre as pernas e olhava tristemente para o céu. Eu não pude perder a oportunidade. Ô, de casa, falei ao me aproximar do portão. Posso entrar? Ela olhou para mim e forçou um sorriso com os lábios arroxeados. Oi, padre, pode sim, disse com uma voz quase inaudível. Ao me aproximar e cumprimentá-la, vi o quanto estava fraca. Você foi ao médico, Mira? Tá se tratando? A menina negou com a cabeça. Eu tô me tratando aqui mesmo em casa. Dona Rosélia tá me tratando com o mesmo que ela usou. E qual é esse tratamento? É alguma garrafada? Né não, senhor. Ela me pede para beber a água de uma raiz que o caboclo Bento deu para ela. Depois ela segura minha mão e sopra no meu rosto 3 vezes, enquanto faz uma reza em voz baixa. Nesse momento, Dona Rosélia chegou. Trazia algumas sacolas e pareceu nervosa ao me ver ali. Padre, senhor por aqui? Me levantei e caminhei na direção do portão. Estou só de passagem. Só vim ver como está a recuperação da menina. Ela olhou para a jovem por um momento e cochichou. Não sei se ela vai longe não, viu? Acho que até vou levá-la para o hospital. Eu assenti e me retirei. Algo nos olhos de Dona Rosélia me assustava. Nem parecia a mesma pessoa. Tinha também um acento diferente na voz dela. Algo que não sei explicar. Menos de um mês após esse encontro, Mira faleceu no hospital para onde tinha sido levada. Agora, acredite vocês ou não, a causa da morte dela foi um câncer agressivo e repentino que lhe tomou por completo. Dona Rosélia pagou por todo o tratamento e os custos funerários. Depois do enterro, vendeu algumas propriedades e foi embora da cidade. Alguns dizem que foi para São Paulo. Nunca mais soubemos nada dela. Mas algo me preocupou muito naquela súbita melhora dela, bem como na simultânea doença de Mira, tão repentina e devastadora. Teria aquele maldito feiticeiro sido capaz de fazer algo para drenar a saúde da jovem, enquanto Dona Rosélia se recuperava? Deus é testemunha das capacidades nefastas daquele homem. Se isso for o que eu penso em algum lugar por aí, uma mulher que devia enterrada ainda caminha livremente. Uma mulher que conseguiu enganar a morte. Eu sempre ficava muito feliz quando via novos rostos na igreja, principalmente de famílias. Era bom saber que as pessoas ainda buscavam um contato mais íntimo com Deus, simbolizado através da igreja. Mas a verdade é que isso não ocorria com frequência. Não me entendam mal, eu sempre fiz o meu trabalho com dedicação, pois na época achava que aquela era a minha missão de vida. Mas saber que logo poderia estar interagindo com outras pessoas me era muito gratificante. Como já afirmei aqui nos relatos anteriores, após as celebrações eu sempre ficava um tempo na igreja para conversar com as pessoas. Buscava decorar seus nomes e sempre que as encontrava pelas ruas fazia questão de cumprimentá-las de maneira amistosa.
Nunca gostei daquele comportamento típico de cidade pequena, que faz as pessoas mudarem de expressão quando vem um padre se aproximando. Se estão rindo, fecha a cara no mesmo instante. Se estão se divertindo, até interrompem a brincadeira. Esse costume, aliás, é resultado do comportamento de padres do passado, que exigiam ser vistos como santidades, cobrando uma austeridade desnecessária. Já eu fazia sempre o possível para desfazer aquele estigma, antiquado e prejudicial. Eu sabia do meu lugar e das minhas funções, mas também queria ser visto como alguém próximo do povo, que ajudava, que acolhia, que também tinha sentimentos e limitações. Posso dizer que até deixar a batina eu estava tendo êxito nessa função. Mas infelizmente, quando ocorreu o fato que vou narrar a seguir, eu já tinha testemunhado o cadáver de um homem verter sangue pelos olhos. Já tinha ouvido a confissão de uma jovem que, possuída por uma força maligna, envenenou os próprios pais. Ouvi da boca de um jovem colono que seu irmão, morto há 10 anos, estava de volta para assombrar a família. Minha fé na supremacia do bem já estava abalada. Era domingo, pouco após as 8 da noite. Eu já sem os paramentos conversava com um casal de amigos que me falava sobre a chegada do primeiro neto. Reparei que um jovem casal acompanhado de duas crianças, uma delas de colo, aguardavam para falar comigo. Quando me despedi dos meus amigos, o rapaz se aproximou. Boa noite, padre. A benção. Deus abençoe, meu filho. Ele se virou e fez um gesto com a mão, pedindo à moça que se aproximasse. Padre, essa aqui é Célia, minha esposa. Essa no colo é Maria, o menino é Luiz, nossos filhos. Meu nome é Walter. Acabamos de nos mudar para cá, viemos lá da colônia Linhares. Estendi a mão para a jovem e sorri para as crianças. Quando me voltei para Walter, ele continuou. Decidimos viver na cidade porque o Luizinho está perto de ir para a escola, padre. A vida na colônia é boa, mas dificulta nessa parte, tudo é tão longe. Eu assenti. A jovem então comentou. Nós não queremos para os nossos filhos a mesma vida que tivemos, padre. O sítio era pequeno, produzia pouco. Aqui acredito que eles vão poder estudar mais tranquilo e escolher outra vida. A moça tinha razão. A vida nas colônias era boa para quem estava acostumado, mas também tinha muitas dificuldades. Os sitiantes pequenos muitas vezes passavam apertos. E vocês estão morando aonde? Eu perguntei. Ali na rua do mercado, padre. Vendemos o sítio e compramos aquela casa ali na esquina, que estava fechada há tempos, respondeu Walter. Eu sabia qual casa ele se referia. Realmente estava fechada há anos. Só eu já estava na cidade há quase 10 e sempre havia abandonada. Com certeza estava precisando de reparos. Como se adivinhasse meus pensamentos, o rapaz comentou. A casa tem uns probleminha. Coisa pouca, sabe? Umas goteiras, um pouco de cupim. Mas com o tempo a gente resolve. Eu desejei sorte a eles e abençoei as crianças. Antes de se retirarem, Célia pediu. O senhor poderia ter lá um dia desse para benzer a casa, padre? Vamos ficar muito felizes em recebê-lo. É claro, filha. Eu respondi. É só dizer o dia. Estarei lá com certeza. Marcamos então para sexta-feira, às 10 horas da manhã. Quando cheguei em frente ao portão daquele quintal, senti uma tontura repentina, quase como uma vertigem. Me apoiei no portão e fechei os olhos, tomando cuidado para não deixar minha maleta cair. Walter, que vinha dos fundos do quintal carregando umas tábuas, ao me ver, jogou tudo para um lado e veio correndo. Padre, o que houve? O senhor está bem? Ao ouvir a voz dele, abri os olhos devagar. Quando olhei em seu rosto por um segundo ou dois, tive a impressão de estar diante de uma face envelhecida, marcada por rugas e manchas, com os olhos fundos. Pisquei algumas vezes e voltei a encará-lo, mas tudo que vi foi o rosto de Walter, com sua barba cerrada e olhos castanhos. O que foi que houve, padre? Ele insistiu. Não sei, acho que foi o sol, respondi. Tive mal-estar passageiro. Nada que um cafezinho não cure. O homem deu uma risada e abriu o portão. Então se considere curado, padre. Vamos entrando. Eu segui pelo caminho de pedras que tinha até a porta da frente. A tontura havia mesmo passado, mas uma sensação estranha permaneceu em mim. Quando chegamos na soleira da porta, Walter falou. Celinha, ó quem chegou. A jovem esposa arrumava a mesa.
colocava uma forma de bolo com fubá sobre uma toalha vermelha. A benção, padre, entra. Preparei um bolo de fubá, pois soube que o senhor gosta. Depois de Deus é o que eu mais adoro. Eu brinquei. Walter e Célia riram. Luiz, o menino mais velho, brincava no assoalho, montando umas pecinhas. Luizinho, vem tomar a benção, chamou a mãe. Ele então se aproximou meio tímido e juntou as mãozinhas, estendendo-as para mim, do modo que fazia antigamente. Deus o abençoe, Luizinho. Que Deus te dê muita saúde, viu? Ele assentiu e voltou para os brinquedos. A pequenininha está dormindo, padre. Chorou muito essa noite. Eu entendo, Walter. Não se preocupe. Enquanto tomávamos o café, conversamos trivialidades. Soube que Walter trabalhava na rede ferroviária e no momento estava de férias. Seus pais já eram falecidos e fora a esposa e os filhos, seus sogros e cunhados eram sua única família. Já Célia nasceu e sempre viveu na colônia. Seus pais plantavam milho e a mãe criava abelhas para produzir mel. Eram pessoas simples e de boa índole. Quando terminamos, eu abri a maleta e vesti a estola. Com o aspersório, comecei a benzer a casa. Comecei pela cozinha, onde nós já estávamos, e de lá segui até a pequena sala. Repentinamente, um cheiro pavoroso de carniça se espalhou pelo cômodo. Era como se houvessem atirado ali a carcaça de um animal morto há dias. Tive que me segurar para não vomitar. O senhor me desculpe, padre, pediu Walter. Deve ter algum rato morto no forro. Eu ainda não tive tempo de mexer ali. Essa carniça surge do nada, mas é a primeira vez que sentimos de dia, completou Célia. Eu assenti e falei para eles. Tudo bem, é uma casa antiga, isso acontece. De lá seguimos para o quarto do casal. A cama estava arrumada, os lençóis muito limpos. De cada lado da cabeceira havia o criado mudo de aparência antiga, com toalhinhas de crochê por cima. Em um deles havia um crucifixo quebrado ao meio. Caiu da parede na nossa primeira noite aqui, padre, exclamou Walter. Eu vou colar com Araldite. Eu continuei com a bênção. Foi quando lancei água benta na direção da cama do casal. Me apavorei com o grito que Célia deu. Ela apontava para a cama com os olhos arregalados, enquanto a outra mão cobria a boca. Ao olhar para o lençol branco, entendi o motivo de seu pavor. Salpicada sobre o pano branco, estava uma linha de gotas vermelhas como sangue, exatamente no lugar onde a água benta havia caído. Olhei para o aspersório em minha mão, mas ele estava limpo. Sem entender, aspergi a parede e vi as mesmas gotas vermelhas mancharem a madeira pintada de azul. A visão daquele sangue, o cheiro da sala, o mal-estar na chegada, aquilo me atacou tudo ao mesmo tempo. Corri imediatamente para fora do cômodo. Sem saber onde era o banheiro, segui porta fora, vomitando lá no gramado. No quarto, a bebê começou um choro incessante. Enquanto Célia atendia, Walter veio até mim. Que foi isso, padre? Meu Deus do céu! Eu fiz um sinal a ele para que aguardasse. Depois de ter certeza que já tinha botado tudo para fora, eu pude responder. Eu não sei, filho. Nunca vi nada assim. Preciso olhar aquilo novamente. Por favor, me acompanhe. Ao passarmos pela sala, reparei que Luizinho continuava no mesmo lugar, brincando com as pecinhas, completamente alheio a tudo. Ao chegarmos no quarto, tomamos outro susto. O lençol e as paredes estavam totalmente brancas, sem mancha alguma, a não ser as pequenas marcas de pingo d'água, que já começavam a secar. Célia surgiu na porta com a bebê no colo. O mesmo espanto do susto anterior tomou seu rosto. Mas o senhor viu, padre? O senhor viu, né? Perguntou ela. Todos nós vimos, filha, eu lhe respondi. A bebê já não chorava, mas se mantinha deitada no ombro da mãe. No quarto das crianças, nada de anormal aconteceu. Não haviam lá nem cheiros, nem manchas. Terminei a benção e o casal me acompanhou até o portão. O que o senhor acha que pode ser aquilo que vimos, padre? Indagou Célia, nervosa. Não sei dizer, Célia. A mente às vezes nos prega peças. O importante é que está tudo bem.
Nos despedimos e saí caminhando atravessando a praça. Foi então que percebi que alguém me seguia. Era um cachorro preto, um vira-latas de porte médio. Se mantinha à distância sem nunca se aproximar. Eu sempre gostei muito de animais. Em casa tinha passarinhos e aquário, mas sempre quis mesmo ter um cachorro. Me virei para ele e chamei. Vem cá, garoto, vem. No entanto, ele estacou. Para minha surpresa, começou a rosnar mostrando seus dentes. Reparei que ele olhava fixamente para minha mão direita. Eu costumava sempre carregar comigo um pequeno terço de madeira no bolso da calça. Enquanto caminhava, ia fazendo as orações. Eu nem reparei que ao abaixar para chamar o cachorro, estava com ele na mão. Me levantei devagar e retomei o trajeto. O cão seguiu me acompanhando, alguns passos atrás. A presença daquele animal, no entanto, começou a me incomodar. Quando cheguei em frente à igreja, olhei para trás. Ele ainda estava do outro lado da rua, olhando para mim com aqueles olhos. Segui para casa paroquial, onde me deitei um pouco no sofá para assistir ao telejornal. Não conseguia entender a sequência de eventos estranhos ocorridos naquela tarde. Acabei cochilando ali mesmo, no sofá, com a TV ainda ligada. Acordei às 3 da manhã com o telefone tocando na mesinha de canto. Alô? Eu disse, tentando não parecer sonolento. Não volte mais aqui, me disse uma voz grossa e ameaçadora, mas que me soava familiar. Quem tá falando? Eu perguntei, mas aquela voz apenas respondeu. Se voltar aqui, vai morrer. Depois dessa ameaça, só ouvi o som da pancada violenta no fone, seguido pelo bip de descagem. Fiquei imaginando quem poderia ter sido. O único lugar onde eu tinha ido naquele dia foi a casa de Walter e Célia. Seria sobre isso que a voz se referia? Acho que não. Eu notava algo familiar naquela voz. Apaguei as luzes e fui para a cama. Nos dias seguintes, não vi mais Walter nem Célia na igreja. Naquela época, a comunidade evangélica da cidade estava em expansão e atraía muitas pessoas. Eu conhecia o novo casal de pastores. Eram pessoas de bem. Talvez Walter e a família estivessem buscando Deus por outros caminhos. Porém, na segunda-feira seguinte, eu saí para comprar alguns itens para a reunião da noite. E ao passar pela rua onde o jovem casal vivia, vi Célia estendendo roupas no varal. Boa tarde, Célia. Cumprimentei. Como é que você tá? Ela deixou as roupas de lado e veio até o portão. Seu rosto estava corado como se tivesse chorado. A benção, padre. Tô preocupada. Walter anda muito diferente. Diferente como, filha? Ela ficou de cabeça baixa, enxugando as lágrimas do rosto. Ele nem parece o mesmo, padre. Grita comigo o tempo todo. Não liga para os filhos. Tô pensando seriamente em voltar para a colônia. Eu não consegui entender aquilo. Walter parecia um rapaz tão tranquilo. O senhor acredita, padre? Naquele dia da sua visita, ele saiu de casa por volta das 8 da noite para tomar cerveja. Só voltou quase de manhã. Eu quase morri de preocupação, padre. Enquanto conversávamos, Walter saiu de dentro da casa. Ao nos ver, caminhou até onde estávamos. Tarde, padre. Ele me cumprimentou, mas não se aproximou de mim. Conversamos mais um pouco, e nos poucos minutos que estive ali, ele não parou de me encarar. Quando desci a rua saindo de vista, puxei meu terço do bolso e comecei a rezar pela família deles. Algo ali não estava certo. Algumas semanas se passaram. Foi quando fiquei sabendo que uma tragédia havia ocorrido. Segundo contaram, Célia baleou Walter durante uma discussão. Segundo ela alegou, ao ser detida, ele havia puxado facão para a esposa, com quem discutia por essa ter se colocado entre ele e o filho mais velho, quem ele pretendia agredir. Ela contou à polícia que o marido andava muito estranho, desde que ao tentar consertar o forro, encontrou um crânio humano muito antigo lá em cima. Nos dias seguintes, ela o teria surpreendido na sala, em plena madrugada com o crânio nas mãos, olhando fixamente para as órbitas oculares daquela coisa. Segundo ela, foi ali que começou a jornada de violência dele, que acabou culminando na briga e no disparo.
Célia arrumou as malas e voltou para a colônia para viver com os pais. Ao receber alta do hospital, Walter foi procurá-la na colônia e não voltaram mais para aquela casa. Anos atrás, quando aquela casa foi demolida, eu senti uma espécie de alívio. Foi como se algum inimigo se mudasse para bem longe. Mas eu sei que algo habitava aquela casa. Algo obscuro, antigo e maligno. Abri os olhos repentinamente no meio da madrugada e era como se o quarto todo girasse ao meu redor. O suor pegajoso me escorria pelo rosto, molhando a fronha. Acima de tudo isso, havia aquela dor insuportável no estômago. Era algo que eu nunca havia sentido na vida, que fazia com que eu me retorcesse todo na cama. Quando fui me deitar pouco após as 10, estava sentindo apenas um ligeiro desconforto, mas nada incomum. Na hora acreditei que fosse o café que havia tomado, enquanto assistia a novela, havia me distraído e exagerado no açúcar. Quase sem forças me levantei, precisei me segurar para não cair. A tontura me fazia ter vontade de vomitar. Apoiado na parede, tropecei até o banheiro e cuspi na pia, sentindo a saliva pastosa. Mas o que saiu foi um líquido escuro e viscoso. Enjoado, abri a torneira e enxaguei a boca, tentando em vão me livrar daquele gosto horrível, ao mesmo tempo em que sentia minhas entranhas sendo dilaceradas. Já estava em ponto de ir até a sala para ligar para um dos meus auxiliares para pedir ajuda, quando de repente a dor simplesmente desapareceu. Foi algo instantâneo, como se ela fosse removida por uma mão milagrosa. A tontura permaneceu por um tempo embaçando minha visão, mas logo desapareceu. Aquilo era muito estranho. Há um minuto atrás, eu pensava que morreria ali, sozinho, e então a dor desaparecia num passe de mágica. Sendo um padre, eu acreditava sim em milagres, mas também sabia o quanto eram raros e que dependiam da fé e perseverança dos necessitados. Eu tinha fé, ainda tenho, na verdade. Mas aquela dor era tão forte que na hora eu não consegui pensar direito. Ainda fiquei um pouco ali no banheiro, apenas encarando o espelho. A cor voltava aos poucos à minha face. Cuspi novamente na pia e dessa vez expeli a saliva sem nada diferente. Me preparava então para voltar para o meu quarto quando as luzes começaram a piscar repetidas vezes. Os acontecimentos dos últimos meses, alguns dos quais eu já narrei para vocês, me fizeram vislumbrar uma outra realidade, e eu considerei a possibilidade daquela dor não ser algo de origem natural. Para que vocês entendam o porquê desse meu temor, eu preciso voltar aqui um pouco no tempo, a cerca de 3 meses antes dessa noite, em que achei que passaria dessa para melhor. Nós estávamos ativamente envolvidos na organização do bingo da igreja. Era uma tarde de quarta-feira e eu pedi que o padre Odilon, o outro pároco aqui da região, realizasse a celebração. O dono de uma loja de móveis da capital, de quem eu me tornei amigo após batizar o filho, estava disposto a doar 2 lavadoras como prêmios para o bingo, e isso me seria muito bom. As pessoas gostam muito de prêmios vultuosos, e já fazia algum tempo que não tínhamos nada desse montante. A última vez tinha sido um liquidificador, doado por uma senhora já para mais de 1 ano. Eu havia pendurado minha jaqueta no encosto de uma cadeira e ajudava os rapazes a arrumar as mesas e cadeiras, enquanto um outro trocava uma lâmpada. Quando terminamos, cerca de 1 hora mais tarde, vesti o casaco e deixei o pavilhão. Ao colocar a mão no bolso buscando meu terço, encontrei um pedaço de papel recortado de caderno, onde eu pude ler: "É uma pena que seja padre." Abaixo havia uma marca de batom. Achei graça daquilo. Acreditei que fosse piada de algum catequista mais atrevido. Afinal, era a terceira vez que aquilo ocorria. Das outras vezes, alguém empurrou os recados por debaixo da porta da minha sala. Amassei o papel e joguei no lixo. Mas alguns dias depois, eu estava trancando a porta de minha sala quando percebi que alguém se aproximava.
Me virei e vi uma das paroquianas se aproximando. Boa tarde, dona Thelma. Posso ajudar? Eu a conhecia. Ela já frequentava a igreja há algum tempo. Havia ficado viúva há pouco mais de um ano. Hoje posso dizer isso sem receios. Ela era uma mulher muito bonita. Tinha cerca de uns 40 anos, de estatura mediana e cabelos castanhos. Boa tarde, padre. Será que podemos conversar um pouco? É claro, eu respondi. Vamos entrar? Abri novamente a porta e fiz sinal para que ela entrasse, seguindo logo depois. O que posso fazer pela senhora? Disse ao me sentar. Ela fechou os olhos, respirou fundo e me falou. Peço que me perdoe pelo que vou dizer, padre, mas eu não consigo guardar mais isso. Imaginei que fosse algo ligado à perda de seu marido. Ele era um bom homem. Ela me encarou. Foi então que me disse sem rodeios. Estou apaixonada pelo senhor, padre. Eu não queria, mas aconteceu. Aquilo me atingiu com um impacto tremendo. Em nenhum momento de minha vida como sacerdote havia passado por tal situação. Como assim, dona Thelma? Não tô entendendo. Ela então começou a explicar que após ficar viúva tinha se tornado muito solitária. Ao conversarmos na igreja, desenvolveu por mim certa atração. Mas, dona Thelma, eu sou um padre, a senhora sabe. Ela sentiu meio sem jeito. Mesmo assim, continuou. Eu sei sim, mas também é um homem. Eu não sou uma pessoa desvalida. Podemos tentar em outro lugar, outra cidade. Aquela insistência me angustiou. Por favor, dona Thelma, já basta. A senhora está confusa. Seu marido faleceu. A senhora tem o direito de seguir com a sua vida. Mas eu não. Eu sou um padre. Meu compromisso é eterno. Reparei que ela parecia cada vez mais nervosa. Até que, de repente, atingiu com a mão um porta-canetas que estava lançando tudo ao chão. Será que não entendeu? Berrou ela. Podemos ser felizes juntos, longe de tudo isso. Outros padres já fizeram isso, será que não entende? Me levantei e tentei dialogar, mas ela simplesmente não me ouvia. Continuava falando e dizendo que sabia de sua beleza, de suas condições e que muitos homens a queriam. Foi então que eu me exaltei. Já chega, senhora. Por favor, o que pretende com isso? Me prejudicar? Respeite a igreja, respeite meu cargo. Para evitar comentários, por favor, se retire. Ela me olhou nos olhos triste e contrariada. Caminhou até a porta e murmurou. Covarde. Bateu então a porta ao sair. Eu permaneci ali aturdido, não sabia o que fazer. Nas missas seguintes ela não apareceu. Até que quase um mês depois, eu assinava uns documentos quando alguém bateu a porta. Pode entrar? Eu falei. Mas ao contrário do que eu pensava, quem adentrou o escritório foi dona Thelma. Trazia um embrulho nas mãos. Olha, dona Thelma, peço perdão pelo mau jeito no outro dia, mas se formos recomeçar com aquele assunto, eu peço que vá embora. Ela negou com a cabeça. Não, padre, sou eu quem deve desculpas. Me perdoe por aquilo. Não sei o que deu em mim. Veja, trouxe uma lasanha para fazermos as pazes. Ela disse isso e afastou o pano de prato que cobria o embrulho. O cheiro era delicioso. Aceitei os pedidos de desculpa e ela também aceitou os meus. Levamos a lasanha até a cozinha e seguimos para fora conversando. Naquela noite eu e mais duas pessoas comemos a lasanha. Até onde eu sei, só comigo aconteceu aquilo tudo. Foi assim que começou. No dia seguinte, após a crise da madrugada, eu estava no meio de uma palestra, quando grossas gotas de sangue pingaram nas folhas da pauta. Pedi licença e corri até o banheiro. Demorou muito para estancar. E olhe, eu nunca tinha tido uma hemorragia nasal antes em toda a minha vida. Na hora me lembrei das dores da noite. Teriam alguma relação? Como não senti mais nada, acabei esquecendo o assunto. Mas várias outras coisas se sucederam nas semanas seguintes. Em um dia, acordei completamente cego. Minhas vistas estavam totalmente escuras. Foi um dos momentos mais aterrorizantes da minha vida. Eu tateava pelas paredes em total desespero.
Ajoelhado, me prostei diante do Senhor e comecei a chorar. Senhor, Deus da minha vida, o que é isso? O que está acontecendo? Se o Senhor quer tirar a minha vida, eu a entrego, meu Pai. Mas, por favor, poupe-me desse sofrimento. Quando percebi que estava novamente enxergando, decidi que era hora de ir ao médico. Muitos exames foram feitos sem que nada fosse detectado. Passei então a ser acompanhado por um mal-estar que me tirava todo o ânimo. Em meu íntimo, acreditava que um câncer se formava em meu organismo. Até que um dia, acompanhando a saída de fiéis da missa das 8 da manhã, reparei que uma senhora de pele morena e cabelos grisalhos me observava de longe. Eu não sabia seu nome. Ela não era uma frequentadora da igreja e eu não me lembrava de tê-la visto antes pela cidade. Quando todos tinham partido, ela fez o sinal para que eu esperasse. Caminhou então devagar até mim. Bom dia, senhora. Dia, padre. O senhor tem um tempinho? Perguntou ela com sua voz de vovó. Todo o tempo que a senhora precisar. Vamos entrar. Ela me acompanhou até a igreja e nos sentamos num banco perto da porta. O que posso fazer pela senhora? Olha, padre, a véia aqui já viu muita coisa, mas eu não posso concordar com a maldade e a injustiça. Fizeram coisa pro senhor, viu? Pra estragar sua vida, pra derrubar. Ao ouvir aquilo, senti um nó no estômago. Como assim, senhora? O que está dizendo? Eu não entendo. Uma mulher maldosa botou coisa pro senhor, padre. É acostumada a ter tudo o que quer. E quis o senhor. O que ela não consegue, ela quebra. Dona Thelma. O nome dela se desenhou na minha mente na mesma hora. Vá até a beira do rio, pertinho da ponte. Acho o cupinzeiro. Ela enterrou seu nome lá, padre. Mas desenterre. Acabe com essa maldade. Senhora, eu lhe agradeço muito, viu? Mas eu sou um padre. Não acredito nessas superstições. Ela se levantou e deu um sorriso para mim, dizendo: Deus é um só, padre. Só o nome é que muda. Ela olhou para mim e eu perguntei: Como é que se chama? O povo me chama de Mãe Rosinha, padre. Disse isso e saiu. Quando cheguei até a porta, eu não a vi mais. Na hora, desconsiderei a possibilidade de fazer o que ela tinha pedido. Mas conforme a tarde foi avançando, a curiosidade foi me dominando. Quando dei por mim, já estava dentro do carro, seguindo pela estradinha poeirenta mata dentro até o rio, onde eu já tinha pescado em algumas ocasiões. Assim que cheguei à ponte, parei o carro e desci um barranquinho. Comecei a olhar em volta procurando sem nada a ver, a não ser o matagal. Foi quando eu percebi algo entre as moitas. Me aproximei e vi um enorme formigueiro de terra. Vi que quase no topo havia um punhado de terra que parecia destoar do restante, como se não fizesse parte do todo. Peguei um galho mais grosso que estava ali no chão e comecei a raspar aquela parte. Confesso que não foi fácil. Formigueiros são resistentes. Mas aos poucos a terra foi esfarelando. Logo, punhados de formigas vermelhas investiam contra o pedaço de madeira. Algumas delas subiam aos meus dedos e puxavam dolorosamente. Foi então que vi a ponta amarelada do que parecia ser um pedaço de papel. Tentando não ser picado ainda mais, pincei aquilo com os dedos e puxei. Foi quando eu vi uma foto minha, tirada na igreja durante uma missa, surgir de dentro da terra. Provavelmente havia sido retirada do mural do centro catequético. Meu nome estava escrito atrás, na mesma caligrafia que eu encontrava nos recados que me mandavam. Sacudi a terra e as formigas sem pensar muito. Rasguei a foto e atirei os pedaços nas águas correntes do rio. Meus dedos queimavam com as picadas, mas mesmo assim eu já me sentia mais leve. Permaneci ali por alguns minutos apenas olhando o rio. O mal-estar havia passado. De volta à igreja, ficava pensando em como encontrar aquela senhora para agradecer. Eu nem imaginava onde ela vivia. Vi que seu Inácio, jardineiro, podava os canteiros de hortênsias. Ele já tinha mais de 60 anos e conhecia todo mundo. Com licença, seu Inácio. Desculpa atrapalhar. Que nada, padre. Eu não abro mão de uma pausa,
Por acaso o senhor sabe onde é que mora uma senhora negra baixa que o povo chama de Mãe Rosinha? Olhando para mim num ar desconfiado, ele respondeu. Oh, se sei? Sei sim. Mora lá no cemitério. Como assim, seu Inácio? Eu perguntei para ele muito sério. Ele deu uma risada e prosseguiu. A Mãe Rosinha morreu há mais de 20 anos, padre. Era muito idosa. Era mãe de santo, parteira. Muita gente lá das colônias onde não tem médico nasceu pelas mãos dela. Nervoso, eu gaguejei. Seu Inácio, o senhor tem certeza disso? Claro que tem, seu padre. Eu mesmo fui no velório. Em mais de uma ocasião ela benzeu meus meninos. Olhando minha expressão de incredulidade, ele disse. Se o senhor quiser confirmar, pode fazer duas coisas. Vai lá no cemitério. O túmulo dela é simples, direto na terra. Mas tem uma roseira grande que cresce em cima que não deixa de dar rosa nunca. Ou então pode perguntar para Dona Thelma, a viúva. Nessa hora eu quase gritei. Mas o que é que a Dona Thelma tem com isso, seu Inácio? É que a Mãe Rosinha foi mãe adotiva dela. Fez o parto, mas a mãe de verdade não queria criança. Mãe Rosinha criou a menina e o povo disse que era para ela ter assumido o terreiro quando a velha se fosse, já que ensinou tudo para a menina. Mas o senhor sabe, né? Dona Thelma sempre foi da pá virada. Foi só o falecido Ramiro chamar que ela veio para viver com ele. Ela tinha só 15 anos, padre. Matou a mãe de desgosto. Ramiro era um homem bom, mas não tinha juízo. Caminhei até a igreja e me sentei no primeiro banco que vi. Aquilo ali era demais para mim. Eu já não aguentava. Todos os fatos que vinha vivenciando até aquele momento colocavam minha fé e minha sanidade em xeque. Olhei para a imagem de Cristo e sussurrei. O que é que o senhor quer de mim? A resposta viria, mas não seria fácil de aceitá-la. Sozinho em meu quarto, eu me consumia em dúvidas. Ajoelhado diante do meu altar particular, eu implorava a Deus uma resposta, com as lágrimas descendo pelo rosto. Meu Deus, por favor, por que está me testando? Eu não tenho mais forças. Os eventos que vinha presenciando deixaram em mim diversas marcas, mas ter sido eu próprio alvo de um feitiço capaz de destruir a minha vida, aniquilaram qualquer propósito que eu pudesse almejar como sacerdote. Como isso era possível? Mesmo dentro das paredes sagradas do santuário, as forças do mal podiam penetrar. Eu já não me sentia mais à vontade com a batina. Ao suspender a hóstia no momento da comunhão, sentia minhas mãos fraquejando. Aquelas pessoas me viam como um farol, um norte a seguir. Eu não poderia deixá-las de mão. Meu colega Padre Odilon, a quem eu em breve substituiria em todas as funções, já estava com mais de 70 anos e nunca em toda a sua trajetória como homem de Deus havia se defrontado com nada fora do normal. Findaria seus dias na terra em completa paz, consigo mesmo e com a igreja que tanto amava. Nas vezes em que ouviu minhas confissões, procurava me confortar, dizendo para que eu não me deixasse impressionar pelas superstições das pessoas humildes. E que era Deus que estava acima de tudo. Eu me via cada vez mais sozinho. Certo dia, caminhei até a igreja em busca de um pouco de silêncio, nada mais que isso. Antes de entrar, olhei pela porta lateral e vi que não havia ninguém. Me sentei no banco mais próximo e, fechando os olhos, tentei meditar. Mas minha tentativa de imersão não durou muito. Logo ouvi atrás de mim uma voz jovem dizendo... Seu padre? Abri os olhos. Por pouco não pedi ao rapaz de camiseta e calça jeans velha que voltasse noutra hora. Mas seu semblante carregava uma tristeza qual não me deu coragem. Olá, filho. Como posso ajudar? Ele se mantinha de pé no corredor. Numa rápida passada de olhos, vi que estava descalço e com os pés bastante sujos. As calças estavam rasgadas nos joelhos e pareciam frouxas no corpo.
Usava um cordão ao redor da cintura. Seu padre, gostaria de saber que se uma pessoa se matar, ela vai para o inferno. Ele perguntou e secou os olhos com o dorso do punho. Mesmo estando também em crise, eu tinha uma obrigação. Procurei então confortá-lo. Sente-se, meu filho. Você não deve pensar em tirar sua vida. Ela é um dom que Deus confiou a você. Quando ele se sentou, tive que me esforçar para não fazer uma careta. O odor que ele exalava era horrível. É que para certos males não há jeito, padre. É melhor morrer mesmo. Você pode me contar que mal seria esse rapaz? Talvez eu possa te ajudar. Ele então se levantou rapidamente, chegando a empurrar o banco. É melhor não, padre. Por favor, reza por mim. Eu já não posso mais falar com Deus sozinho. Disse ele, correndo porta fora. Fiquei ali tentando entender o que é que poderia ter afligido tanto aquele jovem. Eu já o tinha visto pelas ruas e até mesmo pedindo comida nas casas. Provavelmente sua condição de morador de rua havia se tornado insustentável. Não consegui mais relaxar depois daquilo. Além disso, a cidade estava muito agitada. Seu Ernesto, um criador de ovelhas das redondezas, estava furioso e exigindo providências, pois seu rebanho estava sendo massacrado. Ele falava que tinha sido uma onça, mas nunca antes naquela cidade ninguém tinha visto nenhum tipo de felino de grande porte nas matas. O delegado, que já andava de pavio curto, pediu que seus homens dessem uma busca nas matas ao redor da propriedade, com a ajuda de mateiros voluntários. Nada encontraram. Seu Ernesto avisou então que se visse algum animal rondando suas terras, ele mesmo mataria e não daria menor atenção aos órgãos de proteção à fauna. O próprio delegado foi quem me contou quando nos encontramos na rua por acaso. Nos dias seguintes, em mais de uma ocasião, eu vi aquele rapaz se aproximando da igreja. Nas vezes em que tentei me aproximar, ele simplesmente se afastou. Algumas pessoas preferem ficar sozinhas em momentos difíceis. Em certa ocasião, logo após a missa, vi os coroinhas conversando no pátio e rindo. A filha da Dona Lourdes é doida, falou um dos meninos. Só pode, comentou o outro. Acha que ela tinha bebido umas. Os dois riram e eu resolvi intervir num tom de brincadeira. Falando da vida alheia, é? Mas que coisa feia! Eles me olharam e um deles respondeu. Mas é verdade, padre. O senhor acredita que a Vânia, a filha da Dona Lourdes, está espalhando por aí que viu um lobisomem? Diz que foi lá perto do depósito de madeira. Segundo ela, era o bicho mais feio que já tinha visto na vida. Emendou o outro. Eu, fingindo incredulidade, falei para eles. Cada um com suas crenças, meninos. E fale mais baixo. Se a Dona Lourdes escutar vocês, vão se encrencar. Saí e os deixei ali ainda conversando. Dois dias depois, numa sexta-feira, assim que saí da casa paroquial, percebi que havia algo ocorrido. As pessoas estavam se aglomerando na praça. Me aproximei de um senhor que ali estava e perguntei. Bom dia, senhor. O que houve? Bom dia, padre. Sabe o seu Genaro? Aquele que morava sozinho lá na estradinha? Acharam o pobre morto. Dizem que foi a mesma onça que matou os carneiros do seu Ernesto. O corpo está destruído. Fiz o sinal da cruz e me afastei, voltando para a igreja. Após tudo que eu tinha presenciado nos últimos meses, não ficaria surpreso com o desfecho daquela história, fosse ele qual fosse. E então, na semana seguinte, numa quarta-feira, ao checar a caixa de correio, encontrei um pedaço de papel amarelado. As bordas estavam sujas. Percebi que tinha sido usado para embrulhar algo, pois algumas manchas de gordura eram perceptíveis. Era uma carta escrita provavelmente com carvão. Ainda a trago comigo, e sendo assim, irei transcrevê-la aqui como prova do que digo. Padre, eu sei que não mereço, mas vou pedir sua bênção. Sou um maldito. Nunca quis essa vida para mim, padre, mas também nunca conheci outra. Venho de uma terra muito humilde. Sou o sétimo filho de uma família que mal tinha o suficiente para sustentar uma criança só. Só aprendi a ler e escrever porque, ainda muito novo, fui entregue aos cuidados de uma senhora que adotava meninos e os punha para trabalhar na lavoura.
Uma freira então ia até lá de carroça para ensinar catequese e também as coisas mais básicas. Somente nesses dias podíamos tomar um banho e botar roupas limpas. Nos outros vivíamos como animais enjaulados e sujos. A freira gostou muito de mim e da forma como eu aprendia rápido. Chegou a me dar uma Bíblia de presente. Eu lia os salmos diariamente, até que um dos outros moleques a tomou de mim e atirou no meio do mato. Vivi lá até os meus 10 anos, padre, quando resolvi fugir por não aguentar mais aquela vida. Tentei trabalho então em diversos lugares, mas as pessoas se aproveitavam de mim. O senhor sabia que a escravidão ainda não acabou? Assim fui até os meus 15 anos, quando aconteceu pela primeira vez. Vi uma lua cheia brilhando no céu e senti um fogo ardente dentro de mim. Sem saber o porquê, me embrenhei nas matas escuras e só dei por mim no outro dia, completamente sujo e rasgado, na beira de um rio. Só então tive certeza do que minha falecida avó caduca e doente falava. Eu era o 7º filho. Se meu irmão mais velho não me batizasse, a maldição teria início. Mas nós éramos pessoas ignorantes, padre. Vivíamos muito mal, faltava de tudo. Vivendo assim é impossível pensar em religião. Desse jeito migrei de uma cidade para outra, até que por fim cheguei aqui. Já me alimentei de porcos, galinhas, ovelhas, mas essa maldição exige sangue, padre. E eu acabei tirando a vida de um homem, um idoso. Não quero mais continuar com isso. Não quero mais ser esse monstro. Eu sei que aos olhos da igreja o suicídio é pecado, mas eu não sou mais um homem. Eu sou uma coisa, um monstro. Que Deus me perdoe. Essa foi exatamente a carta que recebi em cada linha. Corrigi apenas uns erros de português e não citei o nome do rapaz. Naquela mesma tarde, a polícia foi acionada para uma ocorrência. O cadáver destroçado de um homem foi encontrado nos trilhos do trem. Para mim, não foi preciso uma confirmação. Eu soube que tinha sido ele. Pobre alma. Chorei muito de tristeza. Mais uma vez questionei a Deus qual seria o propósito de tudo aquilo. Tomei a mais difícil das decisões. Me senti completamente devastado por dentro. Com o auxílio do meu colega Padre Odilon, a quem já citei anteriormente como exemplo de sacerdote, comuniquei ao Tribunal Diocesano minha decisão. Recebi o documento de desligamento obrigatório que tive de assinar. Só restava agora a palavra final, que vinha diretamente do Vaticano. Nunca vou me esquecer da última vez que olhei para a batina no armário, antes de sair do quarto levando as malas. Ela agora me parecia algo tão distante, sagrado, algo do qual eu não era sequer digno de tocar. Ao me despedir do meu colega, ele desabotoou meu colarinho e retirou o clergyman, que eu, por força do hábito, estava deixando passar despercebido. Apesar do que possa parecer, eu não tomei essa decisão de maneira repentina ou impensada. Os fatos que narrei aqui haviam de fato arranhado a minha fé, que até então era plena. Criaturas maléficas, maldições, feitiços, era como espiar pelas frestas do próprio inferno. Nas celebrações eu já não sentia mais aquela certeza, aquele ímpeto. E isso era inadmissível. A base de um sacerdote é a sua fé. Mas mesmo assim, eu me agarrei às minhas obrigações e continuei até que os sonhos começaram. Eu me via caminhando por um corredor mal iluminado. Ouvia o som de gotas pingando em lugares que eu não podia enxergar. Por fim, eu chegava diante de uma porta vermelha
onde estendi a mão trêmula até a maçaneta enferrujada. Era um quarto, cuja única fonte de luz provinha das velas acesas sobre o móvel à esquerda de uma cama de campanha, onde estava sentada uma figura cabisbaixa. Eu me aproximava e dizia: "Tô aqui para ouvir sua confissão." Era como se eu soubesse o porquê de estar ali, mesmo não reconhecendo o lugar. Aquela figura então se erguia e me olhava. Era uma mulher. Sua cabeça estava totalmente raspada e as sobrancelhas arqueadas muito negras lhe davam um semblante irônico e ao mesmo tempo maligno. "Não tenho arrependimentos, padre. Fiz exatamente o que tinha de fazer." Ela disse isso e sorriu, e aquilo fez com que um calafrio me eriçasse a pele. "Mas ainda dá tempo", eu dizia. "Confesse a Deus e implore pela misericórdia dele." Só que ela me interrompia com uma gargalhada. Aquilo ecoava pelas paredes do cômodo infecto. "Matei cada uma daquelas crianças, padre, com minhas próprias mãos. Não só as matei, como engoli suas almas. Elas estão aqui dentro de mim. Posso senti-las. Vou entregá-las a meu mestre quando morrer." Naquele momento, eu me afastei dela, apavorado, segurando firme a Bíblia enquanto dizia: "Você não sabe o que diz. Cometeu crimes horríveis contra inocentes. Precisa se arrepender agora." Ela então caminhou a mim e olhou nos meus olhos. Suas pupilas tinham uma tonalidade amarelada, hipnótica. "Você sabe que estou dizendo a verdade, padre. Sua retórica não muda minha natureza, mas eu posso mudar a sua." Nesse momento, ela agarrou minha mão e foi como se eu segurasse um carvão em brasa. Aquilo ardia contra minha pele, penetrando na carne. Pude então ver cada um de seus atos abomináveis, cada choro, cada súplica das vítimas, também a satisfação dela quando a adaga sangrenta penetrava aqueles corpos. Desesperado, eu tentava me libertar do contato dela. Ela então caminhou até a porta e a abriu, saindo para o corredor. Ainda encostado à parede, eu balbuciava: "Arrependa-se, arrependa-se!" Mas ela não se voltou. Quando eu saí para o corredor, vi que seguia na direção ao escuro. Junto dela, como um rebanho de condenados, seguiam várias crianças. Naquele momento, eu acordava. Os lençóis úmidos de suor aderiam à minha pele, enquanto meu coração saltava no peito, como se fossem explodir, abreviando a minha existência. Esse sonho se repetia quase que diariamente, me fazendo temer a noite. Para tornar tudo ainda pior, a mão que eu sentia queimando em meu sonho começou a demonstrar uma estranha coloração na palma. Era um tom avermelhado levemente dolorido. Esses sintomas foram se tornando cada vez mais evidentes, conforme as semanas foram se passando. Uma casca grossa passou a se formar na minha mão, me obrigando a mantê-la constantemente enfaixada. Ao ouvir minha confissão, Padre Odilon relembrava as histórias de São Francisco de Assis, também de Santa Rita de Cássia, Santo Padre Pio, que tinham em comum um honrado fardo de terem carregado os estigmas de Cristo, após uma vida de devoção e de fé. Mas eu nada tinha em comum com aqueles mártires. Suas chagas eram recompensas. Já eu era um ser infame, de fé fraca, que morria de medo, marcado em sonho por uma abominação em forma humana, que havia cometido o maior dos pecados. Pedi então um afastamento que foi prontamente atendido pelo bispo, em vista do meu abatimento. Procurei na capital um médico e contei a ele o sonho que eu tinha, bem como a ferida na minha mão, que agora passava a sangrar diariamente. Ela também expelia uma secreção amarelada e mal cheirosa que me incomodava profundamente. Obviamente, não contei a ele os pormenores daqueles pesadelos. Falei apenas o suficiente para me fazer entender. Ele começou a me explicar sobre outros pacientes que tinham vivenciado algo parecido, aos quais ele chamou de psicossomáticos. Recorri também a bibliotecas, onde pesquisei em diversos livros antigos,
dentro e fora da igreja, buscando algo que pudesse de fato me orientar. A noite seguia sendo atormentado pelo mesmo sonho. O olhar apático daquelas crianças enquanto seguiam aquela que fora algoz deles me faziam desejar a morte. Certo dia eu estava aguardando um semáforo liberar parado na esquina junto a um grupo de pessoas. Reparei então quando o ônibus escolar arrancava seguindo o fluxo de veículos. Ao olhar para o seu interior, vi que do lado de dentro estavam as crianças do meu sonho. Os rostos deles colados ao vidro tinham aquela expressão funesta de resignação diante do inevitável. Tomado pelo impacto daquela visão, eu corri pela calçada, desesperado, seguindo aquele ônibus. Vi então pelo retrovisor que no banco do motorista estava aquela mulher com a cabeça raspada e olhar maligno. Parem o ônibus! Ajudem as crianças! Socorro! Eu gritava sem fôlego enquanto a via gargalhando pelo retrovisor. As pessoas apavoradas ao meu redor, mesmo assustadas, ajudaram-me a levantar. Quando olhei para a avenida, não vi nenhum ônibus. Tá tudo bem, padre? Perguntou uma jovem de uns 20 anos. Eu me levantei sem nada responder. Envergonhado e com o joelho da calça rasgado, eu me afastei mancando e tremendo. Meus 10 dias de licença logo passaram. A ferida em minha mão começava finalmente a secar. Mas conforme a crosta ia se desfazendo, eu começava a perceber uns traços negros que pareciam formar um desenho. Não aguentei. Com a mão embaixo d'água, comecei a tirar aquelas cascas, que em alguns lugares estavam ainda muito doloridas. Após limpar por completo, percebi horrorizado que a cicatriz formava uma runa desconhecida, desenhada em preto feito uma tatuagem. A figura demoníaca de meus pesadelos havia me marcado. Sendo assim, eu não era mais digno de pertencer à igreja, nem de falar em nome de Deus ou de me dirigir à congregação. Ainda acreditava piamente na existência do Senhor, bem como na ressurreição de Cristo, mas eu não poderia mais ser um de seus sacerdotes. Minhas mãos maculadas já não eram dignas de segurar a hóstia consagrada, nem o cálice do sangue de Cristo. Assim, decidi que era necessário pedir o meu desligamento. Acreditei que assim poderia me afastar para morrer em paz, oculto em algum lugar solitário. Mas o que a vida me reservava era maior do que eu podia imaginar. Eu já não era um padre. Sendo assim, eu não era nada além de um homem perdido e sem propósito. Cheguei a pensar que por um momento, ao me afastar de minhas funções sacerdotais, aquele sonho teria um fim, mas estava enganado. Eles agora tomavam proporções ainda mais assustadoras. Passei a ver a mim mesmo usando um roupão negro de tecido rústico, empunhando um punhal seguindo para o interior de uma mata. Meus pés descalços sentiam a areia fresca e levemente úmida. Podia perceber que estava numa praia. Conforme penetrava a escuridão, chegava a uma clareira onde um grupo de pessoas igualmente trajadas me aguardava. Estavam ao redor do que parecia ser um altar de pedra, com manchas escuras de sangue seco. Murmurava um cântico que não parecia ser de nenhum idioma conhecido. Então o choro de uma criança interrompia a monótona cantilena e os outros pareciam vibrar em êxtase. Era nessa hora que ela surgia, aquela mulher sem cabelos com o mesmo sorriso sardônico. Ela trazia um bebê em seus braços magros,
o depositava sobre aquele altar de sacrilégios. O sacrifício supremo lhe aguarda, padre. Ela dizia isso e começava a gargalhar, e os outros a acompanhavam. Eu me vi então forçado a caminhar até aquele pequeno corpo que se debatia naquela pedra. Mesmo não querendo, me via brandindo um punhal. Acordava no momento exato em que eu desferia aquele golpe. Meus gritos faziam os hóspedes da pensão onde eu estava esmurrarem a parede e gritarem palavrões. Quando o dia amanhecia, eu nem conseguia tomar café no refeitório junto aos outros. As refeições eram inclusas, mas eu sabia o que pensavam de mim, devido ao comportamento. Ali ninguém sabia do meu passado recente, pois isso poderia piorar tudo. Segui fazendo as minhas orações antes de dormir, e também ao me levantar. Naqueles poucos minutos em que me mantinha ajoelhado em prece, me sentia invadido por uma tremenda paz, que só era perturbada pela ardência que acometia a marca na minha mão. Era como se ela protestasse contra aquela minha atitude. Como um alento, eu guardava comigo as palavras de Padre Odilon ao nos despedirmos. Existem muitas formas de servir a Deus, meu filho. Esteja certo de uma coisa, ele não abriria a mão de você. Emocionado, eu o abracei e ele então me chamou pelo meu nome. Padre, ali só havia um, ele mesmo. Na pensão, eu passava os dias no quarto. Fazia as minhas refeições num restaurante popular ali nas proximidades, onde também comiam mendigos e moradores de rua. Em mais de uma ocasião, ouvia suas histórias de amargura e sofrimento. Acho que a natureza sacerdotal se recusava a me deixar. Aquela dificuldade em dormir começou a me deixar de pele pálida, e passei também a perder peso. Já não era agora nem a sombra do homem que há pouco tempo falava com as pessoas, repleto de certezas inabaláveis. Eu via o rosto hediondo daquela mulher quando fechava meus olhos ao caminhar pelas ruas. Eu não tinha certeza de sua existência, mas mesmo assim a presença dela me acompanhava, exaurindo minhas forças, através daquela marca na palma da minha mão. Baseado nessa dúvida enlouquecedora, eu comecei a pedir a Deus que me mostrasse como chegar àquele mal nefasto que usava a face daquela mulher como um avatar para me aterrorizar. Vasculhava os jornais em busca de notícias de crimes que envolvessem crianças, só que eu não encontrava nada. Mesmo assim, persistia em devota oração, até não aguentar mais a dor na palma da minha mão, que suplicava por um caminho a seguir. Quando eu terminava, corria até o banheiro de uso comum da pensão, que ficava no fim do corredor. Colocava minha mão na água da pia até sentir um pouco de alívio. Depois lavava o rosto e retornava ao meu quarto. Em mais de uma ocasião, enquanto estava ali, ouvia a gargalhada daquela mulher, que parecia debochar de todo o meu sofrimento. Até que certo dia tive de ir até uma mercearia para comprar os itens de higiene pessoal, dos quais eu há muito precisava. Passei pelo balcão e segui para as prateleiras, enquanto a dona do lugar, sentada junto ao balcão, assistia o noticiário do meio-dia. Era uma televisão de tubo empoeirada que noticiava, presa a um suporte ainda na parede. A matéria falava sobre diversas denúncias de crimes cometidos contra crianças num determinado lugar do Brasil. Parei em frente às caixas de pasta de dente e voltei os olhos para a TV, prestando atenção. Uma repórter morena de semblante austero segurava o microfone. Falava olhando para a câmera enquanto caminhava por um local de aparência paradisíaca. Haviam casinhas de madeiras aqui, ali. Ela salientava que as denúncias pareciam chegar de diversas fontes e que o Ministério Público se via pressionado a tomar atitudes, o que estaria causando debates acalorados em Brasília. Por fim, ela abordou uma pessoa e fez uma pergunta referente ao assunto. Só que no momento em que a câmera focalizou o rosto da pessoa, eu deixei cair a cesta que segurava, chamando a atenção de um homem que estava ali perto. A mulher na televisão abordada pela repórter era a mesma que eu vi em meus sonhos. Ela trazia um lenço vermelho na cabeça, mas devia ser para não chamar atenção sobre a inexistência dos cabelos. Porém, seu rosto, as sobrancelhas e os lábios arroxeados não me deixaram dúvidas.
Ao ser abordada, ela fez um gesto negativo com a cabeça e se afastou virando o rosto. Ali estava a resposta às minhas súplicas. Aquela mulher estava lá, naquele lugar que se via agora tomado por denúncias de crimes contra crianças. Aquilo não podia ser uma coincidência. Abandonei as compras e corri de volta à pensão. Sem perder mais tempo, arrumei meus poucos pertences nas duas malas que possuía. Depois fui para a rua onde tomei um táxi. Para a rodoviária, por favor, pedi quando o motorista perguntou para onde iríamos. Eu seguiria até a capital. De lá, provavelmente, iria para São Paulo ou Rio de Janeiro, onde compraria uma passagem aérea até o ponto mais próximo daquele lugar da TV. Conhecido como Ilha de Marajó. Sendo assim, aqui vos digo que estou indo atrás daquela mulher. Acredito que as experiências que vivenciei tenham sido uma espécie de curso intensivo para o que me aguarda naquele lugar. Mas eu não me importo. Vou chegar ao cerne dessa questão e, se for possível, desse terrível mal. Agradeço muito por todos terem me ouvido, moça. Peço que vejam os relatos anteriores como uma espécie de testamento que deixo a vocês. Não acredito que eu vá retornar dessa missão, mas eu não me importo. Algo precisa ser feito, nem que para isso eu disponha de tudo que me resta. Acredito que essa será a minha missão. As pessoas não entendem o que realmente está acontecendo naquele lugar, e muito menos que aquilo é apenas o começo de algo muito maior e mais terrível. Agora que estou a caminho, passei a ter também visões, mesmo estando acordado. Vejo um vulto escuro formado pela mais densa escuridão, que emerge da mata para reclamar o sangue dos inocentes das mãos de seus súditos. Posso entender agora o verdadeiro intuito daquela mulher e de seu bando. A pretensão deles é abrir um portal, um vórtice dimensional. Não posso permitir que isso aconteça. Se for preciso sacrificar minha vida para evitar essa infestação, eu farei sem pensar duas vezes. Vocês foram as minhas testemunhas nessa jornada, onde diversas vezes eu estive a ponto de desistir. Rezem por mim, caros amigos. Rezem pela humanidade. A runa em minha mão voltou a sangrar. Já tenho tudo o que preciso. Que Deus os abençoe.